Para quem é dono de cachorro, tem um aviso importante. Tomem cuidado com o portão de vocês nesse feriado. Feriado tá chegando e geralmente no feriado a gente deixa a casa com outra pessoa, a gente recebe visita, né? Então é importante que você tenha paciência aí na hora de abrir o portão da sua casa, se seu cachorro tá por perto. Toma cuidado. Recebemos lá na clínica que eu faço estágio hoje um cachorrinho atropelado e ele não resistiu. A gente perdeu o cachorrinho assim por uma besteira, digamos assim, né? Por uma coisa que dá para ser evitada muitas vezes. Então tomem cuidado com o portão de vocês na hora que você vai receber a visita ou com quem vocês vão deixar a casa de vocês, tá bom? Era isso. Um beijo.